E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, estamos aqui atualizando os dados do açude Castanhão. O açude Castanhão tem uma capacidade de 6.700 hectômetros cúbicos. Tem um volume hoje de 1.224,44 hectômetros cúbicos. Hoje, 18 de abril de 2022, está na cota 85,17. Com 18,28% da sua capacidade. Olha a régua de 100%, olha onde está a água aqui do Castanhão, esse azul. Nas últimas 24 horas, aventureiro, aumentou 9 centímetros. Teve um aumento de volume de mais 10,73 hectômetros cúbicos. Agradecer o nosso amigo João Pedro, que viu um erro ontem aqui, a gente editando e falamos o número errado e ele corrigiu, e já foi corrigido, João Pedro, muito obrigado. E aí a gente segue aqui, meu Deus, vamos dar uma olhada aqui, ó. A vazão está a mesma, está 1.750 litros por um lado, mas na parte do eixão de 1.681 litros por segundo, que dá um total de 3.431 litros por segundo. É a soltura do Castanhão hoje. Os aportes, de 2020, 2021 e 2022. Em janeiro de 2020, ele perdeu 77 centímetros. Em janeiro de 2021, ele perdeu 63 centímetros. Em janeiro de 2022, ele ganhou 36 centímetros. Em fevereiro de 2020, ele ganhou 83 centímetros. Em fevereiro de 2021, ele ganhou 58 centímetros. Em fevereiro de 2022, ele perdeu 11 centímetros. Quer dizer, vinha tudo bem nos anos, né? Quando chega aqui, começa a perder. Em março de 2020, ganhou 12 metros e 22 centímetros. Março de 2020. Em março de 2021, ele ganhou 39 centímetros. Olha a diferença de um ano para outro, como foi grande. Aí, em março de 2022, ele ganhou 6 metros e 83 centímetros. Já deu uma melhorada. Em abril de 2020, ele ganhou 3 metros e 53 centímetros. Em abril de 2021, ele perdeu 44 centímetros. Em abril de 2022, até o presente momento, vai ganhando 1 metro e 21 centímetros. Aqui são os outros aportes, você pode dar uma olhada aí. O aporte do ano. Fechou o ano de 2020 com um aporte positivo de 12 metros e 73 centímetros. Fechou o ano de 2021 com um aporte negativo de 3 metros e 24 centímetros. E até o presente momento está com um aporte positivo no ano de 2022 de 8 metros e 29 centímetros. A parte que começa a apodrecer é aqui, né? A parte do Castanhão. O Castanhão está faltando para sangrar mais 20 metros e 83 centímetros. Beleza? Show de bola. E aqui foi a atualização do açude Castanhão. Tom Aventuras. Família sobre rodas.